pra agora dentro. Agora vai ficar mais fácil. Aí, passa por baixo aí, ó. Sai, viado. Não, não faz assim não, que sacanagem. Vocês estão metade no som, metade na volta. Falei que era fundamental ele vir junto, meu. Falei pra vocês. Ele queria ver a turma. Tá mais? Não. Vamos. Ela vai se suicidar, hein? Sucesso pra você na sua atividade. Nós vamos pescar, é muito peixe pra você ser feliz. Só onde eu tava, você chega. Ele é do canal Rural. Né? Ele é do canal Rural. Pois é, todo mundo vai receber um desses. Então vamos assinar aqui em volta tudo. Você vai ter que pra colocar no carro isso aí? Não. Pode fazer, mas. Não sabe o que vai apurar, né? No fritar dos ovos. E aí, Flamengo? Esse é o doutor Plínio, secretário de turismo de Rubro Negro. Mostra o rasqueiro do Pantanal.